Eu não acredito que tá fazendo isso comigo. Depois de tudo que fiz por você. Mas eu estou. Por que você não me ouve? Eu não posso. Mas eu irei. Eu só preciso de mais tempo. Olá? Tem alguém aí? Maria? É você? Muito engraçado. Isso não é mais uma brincadeira.
tem um agendamento? Deixa eu entrar. Arthur. Eu só queria que você estivesse tão entusiasmado sobre o acabamento do seu livro como você está prestes a chegar aqui a tempo. Chá? Ken? Chá, Ken. Chá, por favor. É, café preto sem açúcar. Então? Está chegando. Tem certeza? É. Quais são os números? É, não mude de assunto. Arthur, você deveria ser meu gerente de negócios. Eu não vejo um manuscrito em sua mão. Você entende o que é um prazo, não é mesmo? É claro que sim. Você é um autor de horror best-seller. E francamente, você não é nada sem esse novo livro. Você vendeu os direitos do filme. Me corrija se eu estiver errado. Mas ninguém tem falta de dinheiro. Não é mesmo? Eu não disse isso. Olha, seu último livro gerou uma repercussão enorme. E é por isso que os editores estão ansiosos para ter outro. Você poderia ser o próximo Stephen King. Eu duvido muito disso. Eu prefiro ser HP, Lovecraft ou Clive Barker. Acho que poderia nos beneficiar aos dois se você limpasse sua imagem. Quero dizer, cortar a bebida para começar. Sim. O dinheiro do filme é bom, ótimo. Mas o fato é que você ainda precisa escrever. Mas eu estou. Então o que é, família? Ela levou as crianças. Entendo. Por quanto tempo? Eu não sei. Dessa vez, parece permanente. Bem, olha, sinto muito em ouvir isso. Mas eu ainda tenho que digitar, certo? Brandon, o que é que você não está entendendo? Você é um contador de histórias. E você não é nada sem um novo livro. O que é, ok? Você tem um bloqueio? É isso mesmo? Olhe, não é tão ruim quanto você pensa. Você já escreveu alguma coisa? Quer dizer, você assinou o contrato de 3 livros. Você vendeu 1 livro. Você tem obrigações, eu tenho obrigações. Não é assim que acontece. Não? Bom, tem que ser. Mas não me importa como, mas tem que ser. Arthur, você precisa se acalmar. Esses acordos são com algumas pessoas muito importantes. E eles não gostam de não como resposta. Eu não sou apenas uma máquina de fazer dinheiro. Tudo bem, veja. Isso deve ser consertado. Como? Um retiro. Um local remoto. Sem internet, sem distrações. Pode ser consertado. Vamos lhe dar o número do Paul. Ele tem um endereço. Olha, você tem 3 semanas para me dar algo. Sem mais divergência. Ou então você estará fora como outras pessoas. Agora, pegue este número. E dá o fora. É bom vê-lo também. Senhor? Senhor? É ele? Tudo em tempo hábil, Ken. Tudo em tempo hábil. Olá? Olá? Tem alguém aí? Eu tenho uma licença, sabia? Se isso é alguma brincadeira, não é nada engraçado. Subindo.
Então, onde está? Lá. Eu não vou lá. Está por sua conta. Vai me dar uma ajuda com a minha bagagem? Vou precisar de um recibo. Precisa de ajuda? É, sim, estou procurando uma casa de campo. Você está aqui sozinha? Eu devia te perguntar a mesma coisa. Sim, mas você é uma... Uma mulher? Que cavalheiro da sua parte? Você me acha submissa e fraca? Nada ruim. E você está perdido? Ah, sim. Estou procurando por esse lugar. O táxi me deixou no lugar errado, eu acho. Conhece? Você sempre olha as mulheres de forma tão óbvia? Não, eu... Lamento. Tudo bem. Só tô te provocando. Obrigado. Então você... é da região? Por que pergunta? Só queria saber. Eu apenas... só queria saber. Sim, bem... você tem... um sorriso amigável e... é... não deveria parar por aí. Você é bonito. Obrigado. A boa notícia é que você está perto. Basta seguir por esse caminho. Aí vire à esquerda. E depois... siga até o final. O final? Está no final da estrada. Você tem um sorriso bonito. Obrigado. É... suponho que você não... poderia caminhar comigo até o lugar, porque posso me perder. Não. Não. Eu não estou indo na sua direção. Certo. Está bem. Mas... talvez a gente se veja de novo. Sim. Seria muito bom. Por não quê? Se preocupe. Sei onde te encontrar. Afinal de contas, eu te mostrei o caminho. Ah, sim, obrigado. Obrigado.
Cuide de si mesmo agora. Nos vemos depois. Maldição, não tem Wi-Fi, não é mesmo? Para mim? Brandon Cobbs? Sim. Preciso assinar? Não, é todo seu, amigo. Thank you.
nome é Alfred. Siga minhas regras e tudo ficará bem. Regra 1. Me alimente com 12 folhas e eu ficarei feliz e quieto por 12 meses. Regra 2. Você deve seguir a regra 1 ou eu não ficarei feliz. Regra 3. Você deve seguir a regra 1 ou então... Regra 4. Você deve seguir a regra 1 ou você morrerá. Olá! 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 As vidas podem estar em perigo. Perigo? O que quer dizer? Apenas me escute. Eu tô te ouvindo. Quem está em perigo? Isso tem algo a ver com Arthur? Arthur? Ele é meu agente. Olha, qual é o problema? Você já seguiu a regra 1? Não, eu não segui. Deveria? Você tem que. Ok. Amigo, ouça, precisa se acalmar e voltar por esse caminho. Talvez você ainda tenha tempo. Talvez você ainda tenha tempo. Muito bem. Vamos fazer isso. Foi você? Eu o quê? Que deixou meu portão aberto. Não, desculpa. Bem, os animais saíram. Seus animais? Sim, o meu gado. Esse portão, você o abriu? Não, desculpe. Você é um desses caras de cidade, não é? Está falando sério? É, mãos macias, cabeça macia. Não saberia um dia de trabalho se eu visse chegar. Tem essa arrogância em você e tudo mais. Fala arrogantemente, pensando que pode falar com as pessoas como acha. É tão agradável com os vizinhos? Olha, eu só queria saber se foi você quem abriu o portão. Você disse que não foi? Então você pode ir. Obrigado. Espere! Você se certificou de seguir a regra? Ah, sim, aquela regra. Por que se importaria? Olha, eu não me importo com você, desde que você siga a regra. A propósito,
A propósito, tem um cara com olhar selvagem. Eu estava me perguntando se eu conhecia talvez um dos seus vizinhos. Não? Certo. Bom, tenha um ótimo dia. Ótima madeira, apenas. Certifique-se de poli-la no final. Tenha um ótimo dia. Maldito idiota. Então você o encontrou? Você? O que está fazendo aqui? Eu sou sua vizinha. Vizinha? Sim, a fazenda. Oh. O que está fazendo aqui agora? Pensei em lhe dar boas-vindas. Saudação. Que horas são? 9 horas. 9 horas? Pensei que fosse meia-noite e... Talvez em um outro momento. Por favor. Eu lhe dei as instruções. O mínimo que pode fazer é tomar uma bebida comigo. Branco ou tinto? Tinto. Então, qual a sua história? Sou escritor. Sério? De que tipo de coisa? Sobre o horror. Ah, não é a minha praia. O mundo já tem bastante horror. E paga bem? É suficiente. Você gosta? Essa é outra história. Perdoe o trocadilho. Tá frustrado? Talvez. O horror não é o que eu pretendia fazer originalmente. Não? Não, me imagino como um Dylan Thomas ou um... Ted Hughes. Exceto que ninguém quer ler isso. Elas são... Satisfação imediata? Isso mesmo. É... Tudo agora. Sem paciência. É uma pena. Aí você voltou pro horror. Sim, é... É mais fácil assustar as pessoas. E é. Obrigado. Sim, bem. Você sabe, algumas peças aqui e ali... E tadá, aí está. Você faz parecer fácil. Bem... Não é tão difícil assim, colocando dessa forma. E quanto à sua família? Essa é... uma história de horror por si própria. Essa parece uma história interessante para contar. Talvez em um outro momento. Talvez não tenha outro momento. Ora, você... planeja ir a algum lugar? Bom, nunca se sabe. Sim, eu suponho.
Por que você não fica mais à vontade? Em um minuto. Quem é esse? Isso... Não, isso é um pesadelo do caralho. Só isso? É tudo o que você vai dizer? Ele é incrível. Ah, mais um? Por que não me diz realmente por que está aqui? Uma garota não pode ter companhia? Sim. Casado? Filhos? Ou nada disso? Bem... É um pouco difícil. Foi por isso que ela o deixou? A bebida demoníaca? Talvez devêssemos mudar de assunto. Você sabe por que que chamam assim? Porque isso fode sua vida? O caldo engrossa. Por que você não vem até aqui e desfruta da sua bebida? Ele é um pouco rabugento, não é? Eu tenho um bloqueio de escrita. E? Meu agente... Ele me mandou para esse local de merda. Supostamente para me inspirar. E ajudou? Você viu o que eu tenho escrito? A inspiração vem de todas as fontes, não é mesmo? Olha, eu nem sei o seu nome. Não. Quem realmente é você? Você não seguiu a regra 1, seguiu? Não, eu não segui a porra de regra 1 porque é um jogo estúpido. E esse é um boneco estúpido. Sabe o que vou fazer? Vou terminar minha bebida e deixar esse lugar. Que o prazo se dane. O prazo? Sim, meu prazo para o meu livro. Para Alfred, o boneco? Sim. E o que aconteceu no livro? Eu vou lhe contar o que aconteceu no livro. O escritor chegou ao local, encontrou o boneco e ignorou a regra. Matt estava se concentrando com força, tentando entender o que fazer. Depois ouviu uma batida, como Edgar Allan Poe. Uma batida na porta do quarto. Sim. Olhe, espere. Então ela apareceu à porta, linda, arrebatadora, como se fosse feita pelas estrelas. Um pouco óbvio, não acha? Eu vejo como você me olha. O que você está escrevendo? Ela olhou nos olhos e disse... Devemos cumprir a regra. O quê? Você não quer saber. Certo. Vamos fazer isso, porra. Por favor, amigo, eu preciso terminar o livro. Você já fez? Sim. Bem, eu comecei a fazê-lo. Começou, mas você ainda não terminou. Não. Olha, havia uma garota e ela... Garota? Sim. Eu não tô brincando aqui. Sério? Você poderia ter me enganado.
Você já começou a regra número 1. Olha, amigo. Eu acho que você precisa... sair. Harry! Eu tenho que ir. O que eu lhe disse sobre estar aqui em cima? Quem é essa? Essa é a senhora Endura. Quem você acha que é? Não. O que você acha que está fazendo? O que você está fazendo? É. O que você está fazendo? Fica longe da minha família. Fica longe da minha família. Bastava. Ele levou ele para fora. Serrar Alfred era arduoso, mas era satisfatório. Ele retornou para casa tomando o último gole de vinho da última noite. Então ele vagarosamente percebeu que o seu laptop ainda estava ligado. Ele vai ao laptop e começa a ler cada palavra escrita em um documento, e percebe que as palavras é exatamente o que está acontecendo. É então que ele percebe algo atrás dele. Venha me ver. Eu vejo você. Você quer sair para brincar?
Gobbs. Você seguiu a regra 1. Sim. Eu segui. Você o alimentou com suas folhas? Você tá fudido. Meu filho, ele seguiu a regra 1. Ele se foi. Não posso dizer mais nada. Eu já disse o suficiente. Aqui. Aqui. Espere. Espere. Eu preciso saber. Mas... A responsabilidade agora é sua, Sr. Gobbs. Não posso fazer mais nada. Eu já falei demais. Alfred, Alfred, menino mau. Assustou todas as aves e quebrou os brinquedos. Ele deu a todas as crianças a tristeza da alegria. Alfred, Alfred, menino morto. Então o que você prefere? Ovos? Bacon? Ou folhas? Mas que porra estou fazendo? Você fez isso, não fez? Por que o Henry? Apenas um armadilho inocente. Alfred, o garoto que morreu. Mas quem o matou, hã? Quem o matou? A partir de agora, Alfred, eu vou vingá-lo. Vou observá-lo. A cada hora, a cada segundo, quando você fizer merda, eu estarei lá. Sim. Você acha que me pegou? Acho que não, amigo. Hum.
Meu pai está vindo para te buscar. Você quer sair e brincar? Você quer sair e brincar? Você quer sair e brincar?
Chegou a hora. A hora de conhecer seu Criador. Alfred escolheu. Alfred escolheu. Você será o sacrifício. Você será o sacrifício. Você não será esquecido. Você não será esquecido. Alfred deve se banquetear. Alfred deve se banquetear. E começa esta noite. Por que sacrificar aqueles que amamos quando podemos sacrificar aqueles que não conhecemos? Seu livro está atrasado. Os prazos significam tudo.
Eu só preciso de mais tempo. Não se preocupe com seus nervinhos. Terei uma reflexão para responder-lhe com minha resposta. É ela? Receio que não. Teremos que encontrar outra pessoa. Mas eu acho que conheço o homem certo. Eu devo mandar chamar o Alfred? Faça acontecer. Não podemos nos dar ao luxo de ter mais pontas soltas. Juntar a ela. Um escritor. Um homem pedindo informações. Veja. Eu não mereço isso. Merecer? O merecimento não tem nada a ver com isso. É necessário. Não, não! Por favor! Oh, meu Deus! Não! Ah! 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 Quebrou os brinquedos, ele deu a todas as crianças a tristeza, a alegria. Alfred, Alfred, menino.